escanteio. Eles Sim, querem diminuir a diferença não, melhor do placar. Não. Ok, ô, Mongra, vou tocar. Preferiu bater curto por ali. Não, mano. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Sanin. Pode sair de bola cruzada. Merda, a velocidade não está a funcionar, só pode ser. Saiu bem, só pega a bola, sem problema.